Galera, bora para mais outro vídeo. Vamos começar o vídeo aqui. Tem que bater no banheiro, né? E aí? Olha, é outro vídeo agora. Vamos ver a continuação. Que agora a gente vai para Federal. Direitos de imagem, rapaz. De imagem. Imagem, é. Direito de imagem. Eu vou alugar aqui. Vou lhe dar um dinheirinho pra gente guardar meu som aqui também. Acabou a vaga, foi. É, não, já tem um espaçozinho que já tá aqui, né? Também, mano. Você tem 5 paredões. Tá lá. Tá, Ei, você tem como dar uma cara no Renato? Tem, pô, Eu dou na pegar hora. o Leandro Aí, aí ele pra vai fazer- passar a minha marcha aqui, já é automática. Ei, bicho, é eu dirigindo lá e você passando minha marcha, que é automática. Ainda bem que é automático, velho. Um câmbio pequenininho aí, né? Ah, pô, o cara me fudeu agora, velho. Não, eu prefiro nem saber, mas vou mostrar pra galera. Isso é o quê, hein? Isso é um coração de boi. Coração de boi. É, Olha, galera, que resenha da boba, uma velho. vela preta e vermelha aí. Uma macumba, Aí olha. porque botando no cruzamento aqui, ó. No cruzamento aqui. Aí pronto. Mas foi pra mim não. Isso é pra o quê, hein, velho? Vambora que já tá começando a chover. Tá com medo agora, é? Ei, você viu, né? Vela vermelha, você tá de vermelho, viu? Você vai comigo no carro, né? Agora? Então é uma merda aí, ó, do macumba. Bota o carro aí, eu fazer o quê, né? Bota a moto dentro do galpão pra isso. Ixi, Maria. Deus me livre esse negócio de macumba. Olha aí, ó, o que que eu não faço, por salsicha. Boa história. O que eu não faço por salsicha. Acaba cada coisa, assim, não. Bota lá, filha pra gente. Traileiro ruim do carro. Não, porque eu vi que teve um lançamento desse carro aqui que é chamado Nivus. E é o mesmo motor, o mesmo câmbio. Aí, então eu acho que isso aqui também foi ralina, não? Foi não? Tá bom, devagarzinho. Olha o buraco. Devagarzinho. Eita, passa com o meu portão lá em casa, é? Mesma coisa. Tá um do cão na sua casa então, meu filho tá guardando o que lá, hein? Nada. Um paredão apenas. Caralho, bicho, vou ter que chegar lá, vou ter que lavar esse carro. Lameiro do caralho. Oxa, agora sim, caralho. Vai alinhar assim mesmo ou dentro daquele galpão ali? Não, dentro do galpão não dá certo, não. Muito eco, né? É, com reflexão da A reflexão das paredes é foda mesmo. Então, Então vamos esperar, né? Quando dá uma diminuição. Ah, mas vai ser um som de mala, dá pra... Vira pra cá e tchau. Pra lá, né? Ainda ficava desenrolando. Então, galera, vocês viram aí o vídeo passado. É, meu velho, é só automotivo. Só quem gosta pra ver. É, e aqui não para não, vai ser assim, vai ser vlog sem parar direto. E o cara tá vindo ali, ó. O cara da Caixa Trio, Pesadelo. Empório, né? Caixa Trio Empório, é? É Toda não, amarela. porque coloca do Empório, aí pronto. Mas o Empório disse que aumentou 10 dB. 10 dB, porque botou amarelo. Amarelo, senão não tocava nada. Vai descer mesmo? Eu tenho um bichinho ali pra descer. Essa zoada é o quê? A chuva é? Fábrica? Ah, é uma porra, é a chuva, meu irmão. Olha, agora não entra mais no meu carro não, depois que saiu, viu? O Renato me traz um lameiro do cranco desse, uma zoada da porra dessa, uma fábrica que fica... Como é que eu vou gravar? Olha, eu já vou dizer a curva de resposta desse som. Vou lhe dizer. É melhor medir logo essa frequência, porque se aparecer no som, essa frequência aqui, ó. Olha aí, do Focus. É grande, velho. Eu lembro que a caixa de grave minha era só isso aqui, ó. E aqui é tudo, né? O som todo, né? Olha aí, a fonte. Esse módulo aqui eu usei no Focus da veinha. Top, a bateria nova. Cabelo tudo novo, né? Tem duas baterias, cara. Olha, tem uma ali e outra ali, ó. A caixa trio de frente ela é grandona. Tem espaço da pega ali, ó. Mas de trás tem esse espaçozinho pra botar as mãos. Esse carro é massa, velho, pra botar som. Massa. É emoção de consumo nas antigas. Olha aí.
Toninho, o estourado dos paredões. O homem é bom, o homem é espetacular. Neto Pablo, o que é que tá chegando aí? A fera, olha aí. E o ar-condicionado gela? O xigela aí. Ó, também, ó o Leozão, o braço bem aberto aqui. Chega aqui, Léo. Muito baixo, é. Olha aí. Turbinou foi ele, tu? Ou o escape caiu? Eu turbinou, velho. Tá doido? Eu turbinei, rapaz. Sei lá um desse, bota até em cima da calçada pra não pegar lama. E o cara lá só olhando, velho. O cara, quando ele desligar, o cara desça. Tira o carro daí. Ô, Ed, dá uma barrufada aí. Viu? Suspensão. Agora vem da S10. Olha aí, foi tu que montou? Quem matou fogo pra Pito? É o Goidinho mais querido de Maceió. Olha aí. E tome som, né? Hoje é o dia do som. Na medida da caminhonete, né? Não é não, velho? Ele não bota a corneta no todo. Faltou Oi. um pouquinho. Isso e ainda fica esticando, eu acho, a lona, né? A capa, no caso. As raios de pau aí. Já foi A aquele. melhor coisa que fizeram no mundo pra usar TI é aqui. É que vem nela quando você comprar nova. Acho que ele comprou nova, essas bichas, não Foi? foi? Quando compra nova, vem, é? Foi, comprou nova, pô. Aí, ó. Vem Todo nela. mundo que compra esse cheio, o Renato, compra esse bicho, compra esse bicho, compra esse bicho. É, pô. Sim. E aqui as famosas. Calaus. Calaus. Calaus é top, pô. Tu é doido. Barato e boa. Alinhação aí, ó. É bom que lava os carros, porque lameiro da porra pra chegar aqui, menino. Ó o Ed. O quê? Vou abrir não, vou melar, é? Molhar, é? Que é aquele cheiro de mofo lascando. O cara pega carona, né? Pega carona pra se arrombar. Pega aí. Tem nada seu não aí, não? O parafusadeiro na maleta. Tá aí? Sim. Tá aí não? Você vai pegar e levar? Pra onde? Uma parafusadeira amarela e uma maleta fininha. Cadê Deixa ela? aí. Tá na mala aí, deixa aí. Beleza. Olha o som que veio pra alinhar. Eita. É muito escuro, tá muito escuro, tá ruim, tá ruim, tá ruim. Ó, pra aí, porque tá muito foda. Tem que ir embora, não vai dar pra fazer nada. Vai dar pra fazer nada, velho, nessa chuva. Vou embora. E eu tô estudando aqui ainda, sério. Olha, Cego, eu rasguei esse pneu da frente, Cego. Pô, né? Um buraco. Agora não? Não, faz tempo. É mesmo. Foi, eu fiquei meio assim de usar. E ali a experiência agora, você gostou? Gostei. Tô entendendo. Porque tá muito escuro, dá pra filmar, dá pra gravar não. Você chegou a estar só a porra, velho. Acontece, né? As melhores famílias. Galera, esse é o cenário pra finalizar um vídeo, né? Merece um like ou não merece? Cara, eu tava quase indo dormir. Eu não ia postar esse vídeo nessa terça. Hoje é segunda. Nessa terça-feira, ok? Para vocês. Eu fiz 3 vídeos no sábado, ok? Fiz mais vídeo hoje para vocês ter vídeo todos os dias e a gente conseguir aí fazer sequência de vídeo, porque vai muita coisa nova, ok? Vou soltar logo spoilers. Já comprei todos os amplificadores aí de Paredão da Veinha, todas as fontes, tudo novidade. Vocês vão gostar aí, ok? Do jeito que a gente vai preparar o Paredão da Veinha. Arranjo para o Paredão da Veinha. Eu fiz uma ligação para o Estranho, que também no início do próximo vídeo eu falei isso. Acho que não precisava nem falar agora. E a gente mudou o arranjo de novo. Ele aprovou a questão dos médios e dos graves, mas não gostou do arranjo das altas. Então mudou tudo de novo, então já tem 3D pronto, ok? Cara, o som vai ficar sensacional. Cara, até eu gostei, velho. Até eu fiquei, tá ligado? Eu só não fiz lá com o Estranho,
o reboque e o paredão, porque não ia trazer conteúdo para vocês. Eu fazendo aqui, se o som passar 2 meses fazendo, eu vou ter vídeo pra caramba, vou fazer vídeo pra caramba, e esses vídeos vai ajudar eu pagar, ok? Esse projeto aí que eu tô fazendo, ele é muito mais gasto do que o projeto do antigo paredão da veinha. O antigo paredão da veinha. Muito mais gasto. Acreditem. Eu não era pra eu ter feito a rifa do paredão da veinha e ter colocado aquele monte de prêmio. Me quebrou isso. Mas enfim, vai dar certo. Aí eu comprei todos os módulos, comprei todas as fontes, comprei as frentes das cornetas, comprei o STI, já comprei tudo, ok? Tô dando esse spoiler para vocês. Então é o seguinte, deixa aquele like topado, ajuda o canal aí para crescer. Pega o celular do irmão, da mãe, joga nos grupos de som, ajuda. Vamos se inscrever aí, vamos bater 300 mil aí, vamos jogar aí os vídeos em todos os grupos de som. Vocês vão ver agora a partir deste vídeo, eu acredito que é deste vídeo, não, do próximo vídeo, desse vídeo do próximo. Daqui a alguns vídeos, a sequência vai ser massa. Vai ser massa. Deixa o like. Eita, eu quase esqueço de falar. Eu não gravei o resto. Teve um projeto da S10 e de um som lá que chegou, que é até do Cego Rosa, que é cheio de sub. Tem mais 12 sub. Tava chovendo muito. Eu vim embora antes das 7 horas, das 19. Oxe, muito antes. Fui embora lá às 18 horas e os caras ficaram até às 10 da noite. Às 22 horas no caso, né? Beleza. O pessoal fala, oxe, por que você não gravou? Seja mal humilde, grava o som dos caras. Mas tá chovendo muito, cara. Fiquei impaciente, cara. Valeu, vou apagar e fui.